Olá, tá começando mais um Minas Rural. Bem-vindos! E no programa de hoje você vai ver. Primeiro concurso de cachaças mineiras, promovido pela Emater, tem inscrições acima das expectativas. Agroindústrias de carne e peixe enriquecem a merenda escolar em Uberaba. Empresa de pesquisa agropecuária de Minas Gerais completa 50 anos. E na receita tem tartatã de maçã com pera. Para muitas crianças, a alimentação escolar é a principal refeição do dia. Em Uberaba, uma agroindústria de carne, que é tocada por uma cooperativa de produtores rurais, enriquece a merenda escolar por meio do PNAE, o Programa Nacional de Alimentação Escolar. E a tilápia é um outro produto de uma agroindústria local, que em breve deve enriquecer o prato das crianças. De acordo com a Emater Minas, empresa vinculada à Secretaria de Agricultura, Pecuária e Abastecimento do Estado, a atividade agroindustrial de pequeno porte está em expansão no meio rural, sendo uma alternativa de renda importante para a agricultura familiar. O levantamento foi feito em 742 municípios. O total de agroindústrias é de 36 mil, sendo 34 mil estabelecimentos familiares. Desse total de agroindústrias familiares, 33 mil são individuais e o restante são agroindústrias familiares coletivas. No município de Uberaba, a ASPROBOV, Associação dos Produtores Familiares da região de Boa Vista e Triângulo, tem se destacado no fornecimento de carne para merenda escolar. Mas para isso, a ASPROBOV teve que se adequar à legislação, o que foi feito com a ajuda da Emater. A associação foi fundada no ano de 2009 com 39 produtores de leite que começaram a trabalhar com a produção de iogurte. Na época, com a ajuda da Emater, o presidente da associação tirou a DAP, Declaração de Aptidão ao Pronaf. E hoje, a ASPROBOV possui 80 produtores que fornecem produtos para 300 escolas da região do Triângulo Sul. Carne, leite, ovos, mandioca, tudo fresquinho, inspecionado e com qualidade, garantindo a segurança alimentar na merenda das escolas e renda para os produtores da região. E hoje temos toda a certificação que garante que nós somos 80 já, né? Tá quase 80 produtores, fornecendo direto para alimentação escolar graças a essa certificação de pequenos agricultores e a expansão dos alimentos nós, que vão com qualidade, para todas as escolas. E existe, né, uma legislação específica que obriga que os produtos que vão para a alimentação escolar tenham passado por uma inspeção. No caso, a Probov ela tem os produtos inspecionados pelo IMA, né, que é o nosso órgão oficial. E toda a carne que é produzida aqui hoje está sendo destinada para mercado institucional. E os projetos do presidente da associação não param por aí. O Wellington já tem planos para o futuro. Nós estamos agora num projeto piloto com a Superintendência de Belo Horizonte. Vamos iniciar com 100 escolas dentro desse piloto. Acredito que tem tudo para dar certo, para a gente conseguir atender também a nossa capital, levar produto de qualidade, industrializado, com garantia, com segurança do alimento e trazer mais associados, aumentar a associação, deixar o produtor no campo, que é o primordial nosso, é o produtor ter garantia de renda no campo e que ele vai ficar lá produzindo alimento de qualidade e com quantidade, né? Outro destaque na região é o entreposto de pescado e na ficha. O presidente do entreposto, Joubert de Souza Simões, vendia peixe em uma moto de maneira informal. E hoje, com a ajuda da Emater, ele possui um entreposto de pescado, onde são abatidas cerca de uma tonelada de tilápias ao dia. Tudo começa lá na zona rural, onde ele busca os peixes fresquinhos. Toda a parte técnica foi o Albany, através da Emater, que fez, aqui sem custo nenhum. E hoje a gente tem um produto rotulado, próprio consumo humano, né? Porque antes não era assim, né? era informal. Aí agora partiu para a formalidade. E eu tive um grande apoio da Emater através do Albany, que me deu todo o apoio técnico que eu precisava. Ele é o responsável técnico. Deus da estrutura
o fluxograma, projeto arquitetônico, memorial descritivo, tudo foi a Emater que fez. Eu não gastei nenhum real para fazer isso aqui. Hoje funciona graças a Deus e eu agradeço a Emater por isso. Demoramos em torno aí de 1 ano e meio a 2 anos para conseguir, né, a aprovação de uma planta compatível com a exigência legal, né? Então, agora no mês de janeiro, ele conseguiu o registro do estabelecimento e já está comercializando o produto de maneira formal no mercado aqui de Uberaba. E futuramente, Joubert pretende fornecer tilápias para a merenda escolar dos estudantes da região. Com o apoio da Emater, eu vou fazer o cadastro agora, vou participar da associação, o Albany vai me ajudar, vai preencher todos os formulários necessários e nós pretendemos sim mandar esse peixe rotulado com as especificações, tudo certinho para merenda escolar. Um produto fiscalizado pelo IMA, tudo conforme a lei. Minas Gerais é o maior produtor de leite do Brasil, com cerca de 9 bilhões de litros por ano. Por isso mesmo, o governo do estado é rigoroso no controle sanitário desse produto. Por isso, é importante vacinar o rebanho contra doenças que podem infectar o ser humano através do consumo do leite contaminado. E uma dessas doenças é a brucelose. Por isso, o IMA tem enfatizado a necessidade de vacinação de bovinos e bubalinos com idade entre 3 a 8 meses. O prazo para os produtores vacinarem os seus animais finalizou no dia 31 de julho, mas o produtor precisa fazer a declaração desse procedimento no IMA até o dia 10 de agosto. Já foram vacinadas aqui no estado cerca de 1 milhão de fêmeas com idade entre 0 e 12 meses, o que representa 45% desse rebanho. A meta do Ministério da Agricultura é de chegar a 80% do rebanho elegível com a vacinação. A gente faz um intervalo bem rapidinho agora, mas fica comigo porque no próximo bloco a gente vai falar dos concursos de queijo, de cachaça e de café que estão rolando aqui em Minas Gerais. É no minutinho. É produto de qualidade, é direto com o produtor, é da agricultura familiar, é de Minas Gerais, é do campo. O seu canal de venda direta que conecta os agricultores familiares de Minas Gerais com os consumidores de todo o país. Acesse www.educampo.com.br. A gente está de volta e vamos falar do concurso de queijo, 17º concurso de qualidade dos queijos artesanais aqui de Minas Gerais, que é promovido pelo governo de Minas por meio da Emater. O concurso tem crescido, abarcado novidades desse universo queijeiro aqui de Minas Gerais. Para conversar com a gente estão a Maria Denise e a Fernanda Quadros, que são especialistas da Emater Minas e que coordenam todo esse processo. Maria Denise, como eu disse, é a 17ª edição. Como é que tem sido a evolução desse concurso e como ele tem servido de incentivo para a melhoria contínua da qualidade dos queijos aqui em Minas Gerais? Sim, essa é a 17ª, né, edição do concurso estadual, né? Então, é a junção de todos os queijos do estado de Minas Gerais. Mas a Emater utiliza o concurso como uma metodologia de valorização e divulgação desses queijos. Então, antes mesmo do estado ter uma legislação específica para queijo artesanal, a Emater já trabalhava concursos, né? Nós temos um exemplo claro, é a região do Cerro, que há 39 anos, né? Esse ano fez 39 edições de concursos regionais. Então, essa metodologia, ela vem contribuindo para que os produtores, né, percebam a importância de melhorar os seus produtos e também fazer esse elo entre o produtor, as mídias, né, sociais e o consumidor final. Fernanda, agora eu queria que você falasse da nova categoria, né, porque o concurso ano a ano vem abraçando novas variedades de queijos, que Minas é diversa, né? É verdade, Aline. Minas tem diversos queijos artesanais. Então, até um momento, a Emater fez somente concursos de queijo Minas artesanal, mas a partir de 2022 foi inserido a categoria de queijos artesanais de Alagoas e Mantiqueira de Minas. Então, 2022, 2023, nós inserimos esses queijos e agora, em 2024, a gente inseriu uma nova categoria, que é dos queijos artesanais de Alagoas e Mantiqueira de Minas, porém com
ingredientes opcionais ou defumados. Então, o que, que são esses ingredientes opcionais? São condimentos, né, que já são utilizados mesmo pelos produtores nesses queijos. Manjericão, chimichurri, maturação no vinho. Então, assim, são diversidades, né, inovações que os produtores fazem lá na região, que são permitidas pela legislação. Então, o queijo artesanal de Alagoas e o queijo artesanal Mantiqueira de Minas permitem adicionar esses ingredientes opcionais, e por isso a gente também inseriu no nosso concurso. E a ideia é adicionar cada vez mais queijos, né? A gente quer mesmo um concurso recheado de queijo ano a ano. Bom, e agora vamos falar dos critérios, né? O que, que os jurados observam para poder eleger o melhor queijo de Minas Gerais, o melhor queijo de cada categoria? Primeiro, os jurados vão avaliar a parte externa do queijo, né? Então, ele vai olhar a aparência, o formato, a cor, né, desse queijo. Depois, esse queijo é partido, né, e se olha a parte interna desse queijo. Então, é a textura interna, né, do queijo, a coloração, né, da massa, se tem olhaduras. Então, toda essa parte interna do queijo é avaliada. E depois, a gente vem pela parte de percepção de sabor, odor e aroma, né, onde os jurados vão degustar esse queijo. Queijo, né, e vai sentir, né, o aroma, o sabor e o odor para dar a sua nota final. Então, a composição desse júri, ele também, assim, a gente procura, né, inserir como jurado técnicos, né, gastrônomos, que trabalham, a parte de jornalista também, que trabalha com queijo. Então, assim, né, tem uma percepção melhor do que é queijo artesanal. Então, sempre são pessoas, né, capazes de fazer esse tipo de avaliação. Bom, agora então vamos falar da agenda, né, final. Quais são as datas-chaves aí desse concurso? Tudo acontece agora em agosto, né, Fernanda? No dia 23 de agosto, em Cerro, vai ser realizado o julgamento dos queijos, né, os queijos vão ser avaliados. E no dia 30 vai acontecer a cerimônia de premiação, né? Então, no dia 30 vão ser divulgados os grandes campeões. E lembrando que tudo isso acontece dentro, né, da programação da Festa do Queijo, tradicional também no município de Cerro. O concurso esse ano vai, né, fazer parte dessa programação para engrandecer mais ainda o evento. Maravilha, muito obrigada, Maria Denise, obrigada, Fernanda. A gente segue agora falando de mais concursos que a Imater Minas está promovendo. Vamos saber como é que foram as inscrições para o concurso da cachaça. Aliás, o primeiro concurso de cachaça aqui de Minas Gerais. O primeiro concurso Cachaças Mineiras 2024, promovido pelo governo de Minas por meio da Emater, teve número de inscrições acima das expectativas. Ao todo, 289 bebidas foram inscritas. Para julgar as amostras, foi escalado um time de 24 jurados já com experiência no setor e que também passaram por treinamento, realizado em parceria com a UFMG. O julgamento vai ocorrer entre os dias 11, 12 e 13 de setembro no Mercado de Origem, em Belo Horizonte. O primeiro concurso de avaliação da qualidade das cachaças e das aguardentes de cana de Minas Gerais pode ser considerado um sucesso, né? Nós tínhamos uma estimativa de 250 inscrições, atingimos 289 inscrições de bebidas, né, que irão participar do nosso concurso. Isso foi na fase de pré-inscrição, né? Agora a gente está aguardando a entrega das amostras, com alguns documentos aqui na nossa empresa, e para que a gente consiga realizar a etapa seguinte, que é a etapa de julgamento, que acontecerá no dia 11, 12 e 13 de setembro, ressaltando que dia 13 de setembro é o Dia Nacional da Cachaça. O concurso irá distribuir ao todo 36 premiações. São 10 categorias para as duas bebidas que estão sendo avaliadas, cachaças de alambique e aguardentes de cana mineiras. As categorias são cachaça de alambique, cachaça de alambique armazenada, cachaça de alambique envelhecida, cachaça de alambique envelhecida premium e cachaça de alambique envelhecida extra premium. Tem ainda aguardente de cana, aguardente de cana armazenada, aguardente de cana envelhecida, aguardente de cana envelhecida premium e aguardente de cana envelhecida extra premium. Em cada categoria, haverá premiações aos primeiros, segundos e terceiros colocados, sendo que a nota de corte será de 70 pontos. Haverá ainda, nas duas bebidas, o prêmio diamante, que será concedido aos que atingirem as maiores notas, sendo que o corte neste prêmio é acima de 95 pontos.
Troféu Agricultor Familiar para as bebidas mais bem pontuadas produzidas por agricultores familiares com nota de corte acima de 90 pontos, além do Troféu Mulher Alambiqueira para as bebidas mais bem pontuadas produzidas por mulheres, também com nota de corte superior a 90 pontos. Embora muita gente confunda cachaça de alambique e aguardente de cana, as duas bebidas que serão avaliadas no concurso são diferentes. A coisa mais fácil de explicar é que toda cachaça é uma aguardente, mas nem toda aguardente é uma cachaça, né? As cachaças, elas são fabricadas com mosto fermentado de cana, né? E vai de 38 a 48 graus volume. Já a aguardente, ela vai de 38 a 54, ela pode ser feita de destilado alcoólico simples ou de mosto fermentado de cana de açúcar. A grande final, com a premiação dos vencedores do primeiro concurso Cachaças Mineiras 2024, promovido pela Emater Minas, será no início de novembro, em data ainda a ser divulgada. E a gente confere agora mais destaques da nossa agenda. Estão abertas também as inscrições para o concurso de qualidade dos cafés de Minas Gerais 2024. A competição é considerada a maior do país em participação de agricultores familiares. São esperadas mais de 1.500 amostras. Este ano o concurso comemora sua 21ª edição. Os produtores rurais têm até o dia 6 de setembro para preencher a ficha de inscrição e entregá-la impressa junto com as amostras concorrentes nos escritórios da Emater. A participação é gratuita e a ficha de inscrição está disponível no www.emater.mg.gov.br. No dia 22 de agosto, tem o primeiro Fórum Estadual Agroindústria Legal em Ipatinga, na sede da FIENG. O encontro vai tratar da legalização de agroindústrias de pequeno porte em Minas Gerais, desafios e possibilidades. As inscrições devem ser feitas antecipadamente. Informações no escritório local da Emater. No dia 14 de agosto, tem o Circuito Mineiro de Inovação no Agro, na sede da EPAMIG, em Pitangui. O evento é gratuito e as inscrições devem ser feitas pelo Simpla. Entre os dias 15 e 17 de agosto, tem a Agroeste 2024 na Divo Expo em Divinópolis. A feira é a maior do agronegócio do Centro-Oeste de Minas Gerais. Entre os dias 18, 19 e 20 de outubro, tem o Festival Gastronômico Sabores do Cerrado. O evento acontece no estacionamento do Uberlândia Shopping e vai reunir atrações culinárias de 5 cidades: Uberlândia, Araxá, Patos de Minas, Ituiutaba e Uberaba. A gente faz mais um intervalo, mas é bem rapidinho. Fica comigo porque no próximo bloco tem aquela receita de tartatã de maçã e pera. Para descomplicar, é uma torta doce que você vai adorar fazer. É no minutinho. A EPAMIG, a empresa de pesquisa agropecuária aqui de Minas Gerais, completou no dia 6 de agosto 50 anos. E no dia 7 fez uma grande solenidade para marcar a data. A empresa dedica essa trajetória a desenvolver inovações e tecnologias para impulsionar o setor agropecuário aqui em Minas Gerais. Inovação que gera desenvolvimento se faz com pesquisa. E há 50 anos, a EPAMIG, a empresa de pesquisa agropecuária de Minas Gerais, se dedica a desenvolver tecnologias que impulsionam o setor agropecuário mineiro e nacional. Na última quarta-feira, 7 de agosto, a empresa realizou uma solenidade em sua sede em Belo Horizonte para marcar seu meio século de vida. Durante o evento, um dos homenageados foi o ex-ministro Alisson Paulinelli, que faleceu no ano passado, deixando um legado importante para o país, especialmente no desenvolvimento do setor agropecuário. Foi ele, inclusive, responsável pela criação da empresa há 5 décadas. A esposa do ex-ministro recebeu em seu nome as honrarias. Participaram do evento também diversas autoridades mineiras e representantes do setor agropecuário que destacaram a relevância da EPAMIG para o crescimento de Minas Gerais. Na verdade, a EPAMIG já há 50 anos cumpre um papel importantíssimo em Minas Gerais, que é o de nos permitir avançar na produção agropecuária com base em tecnologia. Sem a pesquisa, nós não teríamos alcançado uma série de vitórias que a gente alcançou. Desde as mais recentes, quando a gente fala, por exemplo, da viabilização do queijo Minas artesanal, que muda a característica das pequenas propriedades, até aquelas de 2 décadas atrás, como o uso da palma na alimentação bovina.
mas alcançando os primórdios do que foi a Revolução Agrícola em Minas Gerais. A nossa expansão da produção de grãos está intimamente ligada à EPAMIG, especialmente o que se transformou o café em Minas Gerais, muito decorre das pesquisas que foram desenvolvidas pela EPAMIG. Então a EPAMIG, em toda a cadeia do agro, da pecuária, na agricultura, na produção de HF ou na produção de grãos, sempre teve um papel muito importante. Durante a solenidade foram condecorados colaboradores, ex-colaboradores, aposentados e instituições parceiras, dentre elas a Emater Minas, representada pelo diretor-presidente Otávio Maia. Hoje é um dia de grande celebração, 50 anos da nossa co-irmã, nossa empresa de pesquisa agropecuária de Minas Gerais, a EPAMIG, que tantas inovações trazem para nós da assistência técnica levarmos ao campo. Então, para nós, é uma alegria muito grande fazer parte dessa dobradinha da construção do conhecimento que a gente leva para o campo para aumentar a produtividade, aumentar a renda, né, e conseguir impactar positivamente a vida dos produtores rurais do nosso estado. A diretora-presidente da EPAMIG, Nilda Soares, reforçou a importância da aprovação, no mês de junho, da lei que assegura a destinação de 8% dos recursos previstos na Constituição Estadual para pesquisas via FAPEMIG, a pesquisa agropecuária. Em números atuais, a medida significa investimentos entre 30 e 40 milhões de reais ao ano para que a EPAMIG aplique em projetos de pesquisa. É um momento muito especial, são 50 anos de história, uma história construída por muitos, não é? E que hoje nos permitiu estar aqui contando essa história que nós construímos, mas que precisamos olhar para o futuro. E olhar para o futuro significa nós podermos continuar atendendo aos nossos agricultores e agricultoras nas pesquisas, nas demandas que eles tanto têm para o desenvolvimento do sistema agropecuário. E claro, pesquisa não se faz sem recurso financeiro. Então, portanto, termos tido a lei 24.821 aprovada, onde é reservado à EPAMIG 8% do 1% que vai para a FAPEMIG, é uma garantia muito grande de recursos para as nossas pesquisas. A EPAMIG, além da sede em Belo Horizonte, possui dois institutos de ensino superior em tecnologia dos municípios de Juiz de Fora e Pitangui. Atua ainda com 5 unidades descentralizadas e 22 campos experimentais distribuídos em diferentes regiões do estado. Estrutura dedicada a pesquisar inovações e soluções tecnológicas para a agricultura, a pecuária e a agroindústria mineiras. E chegou a hora gostosa do programa. Hoje a gente tem no prato uma tartatã de maçã e pera, que é uma torta doce que você vai gostar muito de fazer. Confere aí o passo a passo. Para a massa, a gente vai usar aqui, ó, 250 gramas de farinha de trigo, 100 gramas de açúcar, um ovo inteiro e 150 gramas de manteiga. Para o recheio, a gente tem aqui 4 peras e 2 maçãs verdes, elas laminadas. E para o recheio, a gente vai ter aqui, para o caramelo salgado, 450 gramas de açúcar, 180 gramas de creme de leite fresco e 2 colheres bem cheias de manteiga, sem sal. Antes de tudo, a gente começar a receita, a gente vai pré-aquecer o nosso forno a 180 graus, porque quando a nossa massa já estiver descansado, nosso forno já vai estar quente e o nosso recheio vai estar sendo feito no nosso fogão. A gente vem com a farinha e a manteiga. É importante que a manteiga seja gelada. Esse aqui já é o ponto da nossa farofinha, tá vendo? Nossa farofinha já pronta, a gente vai entrar com açúcar e com o nosso ovo inteiro. Viu que a massa já está desgrudando da mão e da sua vasilha, porque é uma massa bem amanteigada. A gente vai fazer uma bolinha com ela. A gente vai armazenar essa massa num plástico, bem vedadinho, para a gente poder não entrar ar e a massa não ficar ressecada. A gente vai colocar ela na geladeira e vai deixar ela descansando enquanto a gente faz o nosso recheio de caramelo salgado. As 450 gramas de açúcar. A gente pode ver que quando o açúcar começa a derreter, a gente já tem que começar a mexer para o que está embaixo e para cima e o que está em cima e para baixo. Antes desse açúcar derreter todo por completo, a gente vai vir com sal. Vou colocar aproximadamente uma colher de chá de sal. Nesse ponto aqui, a gente já pode entrar com a manteiga. A
gente vai entrar com o nosso creme de leite fresco. E quando dissolver todo esse caramelo aqui, a gente vai desligar e tá pronto o nosso caramelo salgado. Nossa massa descansou por mais ou menos uma hora dentro da geladeira, com um plástico filme. A gente vai pegar metade dela só, vai dispor um plástico na bancada para ela não grudar. Nossa massinha já aberta, nosso caramelo salgado já pronto e a bancada limpa. A gente vai vir com as peras e as maçãs e vai vir intercalando elas. Agora a gente vai vindo com a primeira que a gente colocou e vai enrolando. Tem que ser bem fininho, por quê? Ao enrolar, ela vai quebrar se ela for muito grossa. O primeiro rolinho pronto, fica mais fácil para a gente poder dispor os outros. Pronto, a torta já montadinha, a gente vai vir com o nosso recheio de caramelo salgado. E depois de 30 minutinhos da torta no forno, a gente já pode tirar ela. Gente, o chef Samuel Assunção preparou aqui uma obra de arte, que é o tartatã de maçã com pera, né? Isso. Ao molho de caramelo. Caramelo salgado. Criação dele. Provável. Ótimo! Minas Rural acabou, minha gente, mas eu te espero aqui na semana que vem. Você pode rever essa edição do programa, as anteriores também, lá no nosso canal do YouTube. Procura por Minas Rural na plataforma. Se gostar do conteúdo, eu te convido para fazer parte lá da nossa comunidade, curtir, compartilhar com os amigos. Vai ser muito bom te ver por lá. Tchau!